amigos, vamos bater o nosso papo. Ah, com saudade de vocês. Mas o frio estava bravo, agora já esquentou um pouquinho, já melhorou. A gente pode ficar mais tranquilo para falar, porque com frio a gente tem que ficar se contorcendo para esquentar o corpo. Mas está tudo bem. Espero que vocês estejam todos bem, família saudável, longe desse vírus que está colocando uma humanidade no seu devido lugar. Espero que a prepotência, a arrogância, a vaidade, a soberba comece a ser descartada com o homem avaliando que ele não é nada. Que um vírusinho invisível colocou 7 bilhões e meio de pessoas quietinhas, dentro de casa, obedecendo ao que eles não conhecem. Ninguém vê um vírus desse. Ele é tão microscópico que você não consegue ver. E, no entanto, todo mundo está com medo dele. E tem que ter medo mesmo, porque a coisa é séria. E vem coisa pior por aí, hein? Muito pior. E por essas coisas piores que estão a caminho, eu venho aqui bater um papo com vocês, porque eu acho que já está na hora do leitor despertar para a realidade. A realidade está sendo mal conduzida, mal falada, mal explicada. Olha, eu vou ao dentista. Toda vez que eu vou ao dentista, mudo o lado do aparelho, eu fico com uma dor horrível. Mas dá para a gente conversar. Então já está na hora da gente começar a ver as coisas com realismo. Entendeu? Parar com os mitos, parar com os sonhos, parar com as fantasias. Vocês querem ver uma coisa que eu me pergunto? Por que chamam o seu Manuel de pai? Por quê? Tem gente que nem conheceu. Seu Manuel, pai Manuel, pai Manuel. Isso é uma revelação de religiosidade que se contradiz com a própria obra. O livro fala, não é seita, não é religião. Pai Manel. Mas Pai Manel, por quê? Ninguém me dá uma explicação lógica. Eu vou dizer uma coisa para vocês. Em Belford Roxo, eu já contei isso, vou repetir para ver se vocês se mancam. Porque o velho dava as dicas, mas ninguém tá. Todo mundo olhando o pai. Ninguém era capaz de ficar analisando aquele homem, aquela potência que estava ali na nossa frente, revestida de uma aura de humildade e simplicidade que cegava a gente. E aí ninguém via quem era aquela potência que estava ali. Vocês não imaginem quem era Manuel Jacinto Coelho. Vocês não imaginam. Mas eu vou contar uma coisa para vocês. Meu pai morreu, eu tinha 2 meses de idade. Morreu num acidente em Salvador, eu morava em Ilhéus com a minha mãe e tal, e ele faleceu, eu não o conheci. E ele praticamente também não me conheceu. E com 2 anos de idade, minha mãe veio embora, eu tinha 2 anos, ela veio embora para o Rio, aqui ela me criou a mim e as minhas irmãs. Quando eu tinha 16 anos, eu conheci seu Manuel. Era um garoto. Eu conheci ele, no momento, era rapaz, adolescente, mas no momento sério que eu estava vivendo. E tive até uma recepção um tanto diferente. Eu não conto isso como vaidade, querer ser melhor do que ninguém. Eu conto isso para me avaliar, para saber quem sou eu, me ajuda a eu saber, procurar saber quem sou eu.
Então aconteceu o seguinte: eu conheci seu anel. O dia do nosso encontro, primeiro encontro, eu estava sentado na porta da casa dele. Aí eu senti aquela mão grande assim. Estava no portão da rua Áurea. Aquela casa grande onde ele foi morar estava em obra, estava final de obra. Seu Chico lá comandando o final da obra. E eu sentei, fiquei olhando aquela obra, chupando tangerina. Aquele mãozão assim: ô, meu filho, dá licença. Aí eu levantei, era o velho querendo sair junto com o Lilito. Aí ele olhou para mim, sério, falou assim: ih, até que enfim você me apareceu. Eu tô te esperando há tanto tempo. Eu, na minha santa ignorância, falei: esse coroa é maluco, eu não conheço ele, mas ele estava chorando. E foi assim o nosso encontro. Ele mandou eu andar, eu fiquei 4 anos andando como hippie. Fui hippie durante 4 anos, andei pelo mundo inteiro, só não fui no Oriente Médio e nem nos países da Cortina de Ferro, que eu tinha medo de ser preso. Voltei, 4 anos depois voltei, comecei a ter a minha vida aqui. Depois voltei mais 1 ano e meio para rodar um pouco, fui ver Festival de Woodstock, depois voltei novamente. E aí ele me segurou. Eu comecei a seguir as orientações dele. Em Belford Roxo, e depois passou por Retiro, tinha uma tradição que toda vez que alguém conseguisse uma graça, resolver um problema, levava flores para agradecer. Aí, num domingo dos Dias dos Pais, eu levei flores para ele. Aí, quando eu cheguei lá, ele estava na roda, conversando com o pessoal. Cheguei com as flores e falou: ô, Degar, tudo bem? O que houve? Não é nada, velho. Eu trouxe essas flores aqui para o senhor, porque hoje é Dia dos Pais. Eu não tive pai. E o senhor está sendo um pai para mim. Eu queria te homenagear e trouxe essas flores. Aí ele aceitou, muito obrigado e tal. Alguém ouviu e começou a chamar ele de pai. E isso alastrou. Tanto que várias vezes, até de brincadeira, ele falava comigo lá na varanda, quando eu estava lá, alguém: ô, pai, salve, pai. Pessoa ir embora e falar: aí, tá vendo? O apelido que tu me colocou pegou. Mas o que eu quero falar é o seguinte: tudo bem que vocês tenham ele como um pai, entendeu? Mas parem com essa forma religiosa de tratar seu Manuel. Tem gente que nem conheceu seu Manuel, chamaram de pai, pai. Isso depõe contra a obra, porque a obra diz que não é religião, que não é cultura. Então, procure se educar no tratamento a ele. Se educa, ele está aí. A morte, na verdade, não existe. Então, ele está aí. Entenderam? Eu queria perguntar isso pelo seguinte: essa semana veio lá de dentro do retiro, aquele retiro só está saindo coisa que não presta, lamentavelmente. Publicaram uma foto antiga, do tempo que o seu Manuel era espírita, ou seja, lá de 1930 e tal. Seu Manuel com aquela faixa na cabeça, que identificava uma entidade chamada Senhor Rei da Angola. E fizeram apologia, aí começaram a saudar: acabou com isso, acabou com aquilo, acabou com isso, só isso, só o caboclo tal, só a entidade tal. Pô, cultura racional é religião ou não é? Eu prefiro ficar com a revelação do racional superior, não é religião. Mas vem esses beócios, fanáticos, doentes, porque o retiro racional foi transformado numa seita. Lá tem a seita.
a salinha para o pessoal ser explorado. Lá tem a Tefa, que já foi fechada em 1935, mas ela reabriu porque tem um carnezinho para pagar, para explorar. Lá tem a relação dos trabalhos. Trabalho ponto disso, ponto daquilo, cada um R$ 2.000 e pouco para explorar. Então lá dentro, de lá do Retiro, só vem coisa que não presta. Então veio essa agora. Pai Manel, senhor, salve o caboclo tal, salve o caboclo não sei o quê. Aí eu pergunto a vocês, quem é o seu Manuel? Me diga, um de vocês, quem é o senhor Manuel? Vocês são capazes de dizer quem é o senhor Manuel? Se ele botar um lenço na cabeça, ele deixa de ser o senhor Manuel, passa a ser o senhor Rei da Gola? Vou contar uma historinha para vocês. Em Belford Roxo, uma vez, naquela época, o povo precisava de representação para impressionar. Então, às segundas e quartas-feiras, nós íamos para a casa do Sr. Manuel para ouvir mensagem dos livros que iam sair. Ainda não tinha sido editado o primeiro volume. Então, o velho, o pessoal ia chegando do trabalho e tal. Quando dava umas 9 horas, ele saía para a sala dele. Quando ele voltava, ele vinha com um pano na cabeça, uma perna da calça arregaçada até o joelho, a outra perna arregaçada até a batata da perna. Então tinha uma cadeira lá na varanda, na garagem, um tapete, ele sentava naquela cadeira e o pessoal sentava assim, fazia um arco, um aro em volta dele, distante dele. E ele começava a conversar com a gente. E no meio da conversa, ele soltava: você está precisando disso? Você está precisando disso? Precisando de remédio, dando ajuda. Ele ia quebrando o galho de todo mundo. Aí um dia, nós estávamos lá esperando chegar essa hora. Chegou um rapaz todo andando com dificuldade. O velho estava ali ainda conversando com a gente. O que é que eu falou? Ah, seu Manuel, eu estou com a minha barriga pegando fogo, não consigo comer, eu estou muito mal. Queria que o senhor me desse um remédio, porque eu não estou conseguindo comer nada, muita dor, não sei o quê. Aí o velho ditou para ele um chá de ervas. Ah, se eu comprar essas ervas, faz o chá e tal, que você vai ficar bem. Aí continuamos ali conversando, ele sentou lá no canto, o velho parece até que ele mandou dar um chá a ele. Ele sentou lá no canto e tal. Aí chegou a hora que o velho ia para a sala dele e voltava com o pano na cabeça. Aí o velho sentou lá, fez-se aquele arco, todo mundo conversando, o velho começou a conversar com a gente e tal. Quando chegou na vez desse rapaz, o velho, ou o senhor Rei da Angola, como queira, mas depois eu vou dizer que não era, perguntou: o que é que você tem, meu filho? Não, perguntou nada. Ele que falou: meu pai, eu estou muito mal na barriga. Tudo que ele falou para o seu Manuel, ele falou ali para aquela entidade. A entidade virou e disse assim: você está fazendo o que na casa de Manuel? Se você não confia em Manuel, por que você está aqui? Você não pediu remédio, ele não te deu um chá? Por que você vai me pedir? Porque não confia nele? Então saia da casa dele. Botou ele para fora. Ficou todo mundo preocupado, sério e tal. Aí o que que eu deduzi? E o que que se deduz? Não tinha diferença. Ele com pano na cabeça, calça arregaçada ou não, ou sem pano, ou com calça arregaçada, era o velho. Tinha entidade, não existe entidade. Será que vocês ainda não perceberam isso? Está lá, não é religião, não é seita. Não existe entidade.
É que o ser humano é tão burro, tão analfabeto, tão ignorante, que ele precisa de representação para acreditar. Eu fui assim. Eu acreditava, seu Redangola, ih, Pai Joaquim de Umbanda, caboclo tal. Não era nada disso, era o seu Manuel. Ele apenas se caracterizava para as pessoas terem mais confiança, atenderem mais o que ele falava. Mas hoje já passou, isso já tem 50 anos. O pessoal já lê há muitos anos, já é tempo de ter evoluído e ver que isso não existe. Mas a mamãe consagrada está lá explorando e está fazendo a sucursal do Retiro em Belo Horizonte. Vai ter outra lá. Então vai ter entidade para tudo que é lado. Vai ter salinha em tudo que é lado. Vai ter a seita dela, a religião dela em todos os lados. Mas eu não estou mais aqui para falar nisso. Vocês que seguem aquele guru de beira de estrada, vocês que seguem aquele mau caráter do Ceará, vocês que seguem essas rádios, Terceiro Milênio, Voz do Raciocínio, Web, e acredita e bota salve, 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 vocês têm que pastar mesmo. E eu não estou mais aqui para conversar. Até eu publiquei uma fábula do jumento com leopardo. O leopardo foi punido pelo leão por bater boca, perder tempo de falando, dando assunto para o jumento. O leão puniu ele, estando com a razão. Eu não estou mais aqui para. Eu estou me chateando muito com o leitor. Eu não estou mais a fim de saber de leitor. Eu vou fazer meus vídeos, vou falar o que eu falo, faço a minha propaganda. Eu tenho página com milhares de pessoas querendo comprar livro. Não tem livro. O que que eles estão fazendo com a obra? Estão destruindo a obra e roubando vocês. E vocês, Pai Manel, veja a coisa com seriedade. Seu Manuel, era um ser do mundo racional que veio por tempo do astral superior. Ali no tempo do astral superior, ele se preparou para vir a gente. Então imagine o poder daquele homem. Seu Manuel cansou de dar provas, como eu conto, dos dois caminhões que chegaram com tijolos. Ele olhou os caminhões e disse assim: faltam 300 tijolos. Só em olhar. Quando o cara duvidou, fomos conferir. Eu conferi um caminhão, beijou, conferi o outro. Quando fomos lá ver o resultado final, faltavam 300 tijolos. Seu Manuel era um homem que estava conversando com você, estava sabendo o que que estava sendo feito do outro lado do pavilhão. Vamos lá. Lá, Degas, várias vezes aconteceu isso. Seu Manuel é um homem que parou um avião na África para salvar um amigo nosso e a seleção brasileira. E provou, porque depois que eles viajaram, ele soltou o avião e falou: ele vai vir e vai voltar e vai cair. E caiu na França, em Orly. Seu Manuel era um homem que ele estava em Belfor Roxo conversando com a gente e, ao mesmo tempo, estava em Boston, nos Estados Unidos, orientando um leitor para sair da falência. O leitor veio no final do ano e confirmou. E o velho ria: ué, eu não saí daqui, como é que eu fui embora? Vocês não sabem quem é seu Manuel. E não é Pai Manuel, não, é o Senhor Manuel. O racional superior da Terra. Por que que é o racional superior da Terra? Vocês falam: ah, o racional superior da Terra. Quantos racionais superiores existem? Vocês só falam um. Quer saber quantos existem? Todo habitante do mundo racional, que são infinitos, são racionais superiores a nós. Por isso ele se identifica como racional superior. Seu Manuel era um. Ele estava na Terra.
Mas ele foi preparado para ficar na Terra, porque se ele não fosse preparado, ele explodia isso tudo aqui com a energia dele. Então, minha gente, vamos ver as coisas como o racional nos ensinou. Não é religião, não é seita, não é doutrina. Todo respeito ao senhor Manuel é pouco. Eu falo essas coisas porque, por exemplo, eu copiei do gravador, acho que uns 5 ou 6 livros. Quem copiava era a dona Lucy. O velho gravava no gravador, num gravador de rolo, Aiko, e a gente copiava para ir para a conferência e editar o livro. Mas a dona Lucy precisou descansar um pouco, o velho me chamou, eu fui. Então ali eu vi, eu ouvindo. A voz mudava, o ritmo mudava, a entonação mudava, o tipo de voz mais grave, mais agudo, o ritmo da gravação. Então eu via que não era um, eram vários. Então eu falo, não é de orelhada não, eu falo porque eu sei. Muitas coisas eu aprendi. Na vivência, nos estudos da obra, muita coisa ele me ensinou. Muitas, vocês nem imaginam o quê, porque eu não falo. E nem vou falar. Mas muitas eu já passei para vocês, tentando ajudar vocês, mas vocês não merecem. Porque vocês vê o vídeo, ah, bonito, pô, ligar, parabéns. E fica por isso mesmo. Vocês não fazem nada, vocês têm medo. Medo que o próprio racional fala. Medo é do eletromagnético. E é o maior inimigo do ser humano. Porque quem tem medo é incoerente. Quem é incoerente não é livre. Quem não é livre não se imuniza. E a imunização é que vai tirar todos daqui. Por falar em tirar em todos. Todo mundo ultimamente vem, fala que eu me conheço, que eu vou me conhecer, eu estou me conhecendo, eu falo um monte de asneira. E se pegam na primeiro contato que o Racional Superior teve com o seu Manuel. O primeiro contato que o Racional teve com o seu Manuel, primeiro contato não, quando ele começou a editar. Ele teve contatos anteriores, o velho rejeitou, até que o velho se tocou que tinha que atender aquela luz que falava com ele. O racional perguntou: quem és tu que a ilusão é tanta incapaz de definir teu eu? Todo mundo que eu vejo, que eu leio na internet, as coisas, se me conheço, porque eu sei quem és tu, quem és tu. Tá todo mundo quem és tu. Veja, veja como é que vocês estão com a cabeça reduzida. Vocês só estão no quem és tu. O quem és tu não é nada. O importante é o eu. Quem és tu, que a ilusão é tanto incapaz de definir teu eu. O racional quer saber do teu eu, rapaz. Você tem que conhecer o teu eu. Porque o tu é essa personalidade. Personalidade vem de personagem, personagem vem de pessoa, vem do teatro grego. Pessoa, a pessoa é o tu. E o que é a pessoa? Formada de quê? De essência. Morre, acaba, dissolve. E o eu? O eu não. O eu é a individualidade, é o indivisível, é o eterno, é o que não morre, é o que volta. Está todo mundo no que és tu. No que és. Vocês estão lendo o livro para quê, meus Deus? O que é que vocês estão fazendo com o livro na mão? Quem és tu? Que a ilusão é tanta, capaz de definir teu eu. O que o racional quer é que você defina o teu eu. Se conhecer é você definir o teu eu. Porque o eu é que volta. O eu é a individualidade. O eu
é o que sobrou dos racionais que se extinguiram em cima da planície, da resina. É o eu. O próprio livro diz: o eu comanda o tu. Então o tu não é nada. O tu é uma essência, é fluídico, é eletromagnético, dissolve. O velho costumava dizer: vê um vento, acabou, ninguém vale nada. E o racional ensina: o eu comanda o tu. O eu é que manda tudo. A força vem de dentro, a orientação vem de dentro. E o eu está aonde? Aí eu pergunto a vocês: o tudo está aqui. Como o livro diz, é o que, é o tudo que se vê. É isso aqui. E o eu? O eu é o cérebro, meus amigos. O eu está no cérebro. Esse cérebro tem que ser desenvolvido em toda a sua potencialidade cerebral para poder receber o raciocínio, aflorar. Fico mando. Outro dia, um cara, nessa rádio, essa rádio é a voz do raciocínio. Eu não sei como é. As pessoas têm que ter um pouco de dignidade, de vergonha. Chegar e ver, não sabe nada, falando besteira. Eu sou racional, estou ligado. Tá ligado a quê? Na tomada? Somos aprendizes. Estamos aprendendo a subir o primeiro degrau. Temos 21 degraus para voltar. Não desceu? 21, vai ter que subir. 21. Então procure se conhecer. Se conhecer é definir seu eu. Saber o que que seu eu, a potencialidade dele, o que que ele é. Porque é ele que comanda tu. O comando vem de dentro. Aqui, ó. Então vocês estão confundindo tudo. Por isso que eu venho dar uma dica. Quer acreditar em mim? Acredita se quiser, eu estou pouco ligando se vocês estão acreditando. Eu estou fazendo a minha parte. Estou tentando ajudar. Estou tentando transmitir para vocês o que eu aprendi com ele nos estudos do livro. Entendeu? Eu vejo um monte de cara falar besteira, a cultura do bicho. O que é a cultura do bicho? Tu não aprendesse a ler, que é o bicho que te ensina a ler, ABC, tu não lia a cultura racional, cara. Fala besteira. O que mais se tem na cultura racional é gente falando bobagem. Só porque a cultura racional é uma cultura superior, a cultura do bicho não serve. Mas eu só. O que vocês têm na cabeça? Vocês estão com esse livro para quê? E, no entanto, vocês estão com o livro na mão e falam besteira. Você quer ver uma grande bobagem? No último vídeo passado, não me lembro o que eu coloquei. No YouTube, aí vem um cara me dá aula. O sistema é geocêntrico. É o sol que gira em torno da Terra. Não fale isso, pelo amor de Deus, senão por isso que dizem que nós somos malucos. Cultura racional é livro de maluco. Isso está provado há centenas de anos, desde de Nicolau Copérnico, passou pelo Galileu, que o sistema é heliocêntrico. Os astros giram em torno do Sol, nesse sistema solar. Mas a mentalidade desse povo é tão pequenininha, como eu disse, que não sabe entender. Está em busca, tá querendo descobrir o tu, quando o racional quer que você identifique, defina o teu eu. Quer dizer, vocês estão todos na contramão da verdade. E não estudam, decoram e ficam repetindo, que nesses programas. Ou então ficam mentindo, como esse tal de terceiro milênio. Com aquele português lá inventa equações mentirosas e vocês salve, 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 bando de analfabeto, demonstrando um analfabetismo consagrado. Então vocês veem como é que vocês estão. O nome do livro é Universo em Desencanto. Universo em Desencanto. Olha como é que vocês são ruins de aprender, de estudar. O racional vem e diz o seguinte, tá aqui, ó. Isso é o livro Universo Desencanto, não é livro qualquer, não. Olha o que ele diz.
A descrição e as considerações feitas no capítulo do Movimento Sol da Lua devem ser compreendidos em termos de universo, não em termos de terra, não. Tem que ser compreendido em termos de universo. Então, o racional que está falando que a lição tem que ser compreendida em termos de universo. E além do mais, olha só, esse povo, que nem esse metido a geocêntrico, meu livro é o livro é geocêntrico. Eu falei, o meu não é. O teu pode ser, o meu não é. Tu é cego, o que eu posso fazer? Então, veja você, ele deve olhar para o céu numa noite bem estrelada e ver um número infinito de estrelas a milhões de anos-luz da Terra, ou seja, a quilômetros e quilômetros de milhões de quilômetros da Terra. Aquilo é o quê? Se ele acha que o universo é a Terra, o que é aquilo? O que é essa imensidão? Será que não tem nem um pouco de bom senso de parar e pensar? Essa aqui é a caneta. Ah, caneta? Bom, se essa caneta, se isso aqui também é caneta, são diferentes, mas se isso aqui é a caneta e se escreve com ela, esse aqui sendo caneta é para escrever também. Lógica. Eles são incapazes de parar e meditar. Aí ficam dizendo que o sistema. Isso foi Aristóteles que falava que o sistema era heliocêntrico, porque o Aristóteles tinha extrapolado o universo. E a igreja admitiu os conhecimentos aristotélicos como reais, como a cultura correta. Tanto que quando Copérnico falou em sistema geocêntrico, heliocêntrico, e o Galileu veio depois e confirmou, Galileu foi torturado para desmentir. Por quê? E os dois estavam certos. Aristóteles falando do Sol que alimenta o universo, que é aquele formado pelas virtudes. E o Copérnico estava falando do nosso sistema solar. Então, o racional diz o seguinte: o Sol, considerado nesse capítulo, movimento do Sol e da Lua, que deve ser compreendido como em termos de universo e não de sistema solar, não de Terra. O Sol, considerado nesse capítulo, é o polo energético do universo. Então é ele que, polo energético, é ele que alimenta o universo de energia, ele que mantém a vida do universo, ele gira em torno do universo.